Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje é mais um vídeo reformando a minha casa aqui. O que que eu vou fazer hoje? Você não repara no barulho, gente, esse barulho é os cachorros sempre andando em volta de mim, né? Basta eu começar a falar, eles vêm aqui. Joga brinquedo, essas coisas de sempre. Hoje eu vou pintar a parede aqui da minha sala. A minha sala, ela é toda, né? A casa toda veio numa cor assim, num tom de bege. E aí, aqui essa parede do fundo, onde fica a lareira, já vou mostrar pra vocês. Eu quero pintar num tom de verde escuro. E vamos ver se vai ficar bom, né? A lareira, ela é clara, então eu acho que pintando num tom escuro vai destacar bastante a lareira. E acho que vai ficar bonito, tá? Nós começamos aqui a reformar, a ajeitar a sala, né? Que até hoje a gente não tinha feito nada. Nós compramos um sofá novo. Assim que chegar, eu mostro pra vocês, né? Que o sofá que a gente tinha aqui, o maior problema, na verdade, é que ele ficou muito pequeno pra essa sala, né? A gente tinha comprado outra casa, né? A casa era bem menor e nessa sala ele ficou assim, não se encaixou, né? Que é um sofazinho de dois lugares só. Então agora nós compramos um sofá, vai chegar depois de amanhã. E aí eu vou mostrar pra vocês até o final do vídeo, né? Porque eu vou fazer um vídeo completo com a sala pronta. Então até o final do vídeo vocês vão ver o sofá novo também. E eu vou começar a pintar a parede. Eu já comecei a colocar a fita crepe, né? Em toda a parede para contornar aqui. Preciso terminar, né? Vou mostrar pra vocês um pouquinho o trabalho que eu tô fazendo. E depois já vou pegar a tinta e começar a pintar. Essa parte da fita crepe, ela é mais demorada do que pintar de fato, sabe? Quando a gente começa a pintar, até que é rápido, né? Quer dizer, primeiro você tem que pintar os cantinhos. O cantinho demora um pouco. Depois, quando pega o rolo, é uma maravilha. Mas espero que fique bom. Vamos lá comigo, me acompanhar? Primeiro vou mostrar pra vocês um pouquinho aqui da minha sala. E o que eu já comecei a fazer. Aqui é a minha sala, né? Aqui é a escada que vai para os quartos, né? Aqui, quando eu tô entrando na casa, a gente entra. Aqui tá a sala. Gente, não repara a bagunça porque eu tirei tudo do lugar, né? Inclusive, pus tudo aqui em cima do balcão. Pro lado de cá, já é a cozinha, né? A sala de jantar fica ali. E aqui é a minha sala com a lareira, a TV e onde eu tô. E onde tem aqui o sofá para colocar. Olha, esse é o sofá que eu falei, ó. Deixa eu mostrar de frente para vocês verem como ele fica pequeno aqui na sala. Quer ver? Ó, tô aqui no canto da sala. Tá vendo, ó? Sobra todo esse espaço aqui e fica um sofazinho naquele cantinho ali, ó. E ele é o paninho que a Babi deita, né, gente? Tem que sempre estar aparecendo no vídeo. Então, aqui, essa sala é onde fica a lareira e a TV. Então, o que que eu comecei a fazer, gente? Já comecei a forrar tudo aqui, ó, com papel, a fita adesiva, né? Toda a borda, assim, porque a parede que eu quero pintar é essa daqui, ó. Deixa eu mostrar de longe para vocês perceberem melhor. Eita, tem que ser bem de longe, né, gente, para aparecer. Aqui, ó. Então, essa parede, tá vendo que ela é toda num tom de bege e é o mesmo tom da lareira, assim. Então, ela nem aparece muito bem. Agora, vocês estão vendo que eu pus papel ali, né? Então, essa parede aqui, toda atrás da TV aqui, ó, só essa parede do fundo, eu vou pintar naquele tom de verde que tá bem na moda, que a gente vê bastante, assim, né? Em fotos. Já comprei a tinta, tudo. Então, primeiro eu vou pôr a fita adesiva toda ao redor aqui dessa parede, né? Vou terminar de pôr. E depois vou começar a pintar. Primeiro com o pincelzinho, né? Tem que pintar todos os cantinhos assim. E depois com o rolo. Eu acho que vai ficar bem legal. Aí esse sofá eu já coloquei para doação. Já coloquei em grupos aqui. Vamos ver se logo alguém vem buscar. E acho que vai ficar bom. Aí essa parede aqui, eu acho que não vai dar para pôr nada. Porque o sofá que a gente comprou vai quase até lá o fundo da parede. Vai ser um sofá em L. E nessa parede aqui, depois eu quero pôr um móvel, assim, tipo uma estante, assim, bem, né? Pegando todo esse cantinho da lareira. E depois uma poltrona aqui também. Mas depois que chegar o sofá, a gente vai comprar o resto dos móveis. Então, é assim. Primeiro eu vou terminar de colocar a fita tudo ao redor ali, né? Deixa eu virar pra vocês verem. Colocar toda a fita. Essa parte nem vou gravar porque é muito chata. Eu vou pegar a escada e vou colocar assim, ó, como eu comecei a colocar nesse canto aqui. Vou colocar em toda essa volta. E aí depois é começar a pintar. Vamos lá? Bom, gente, já coloquei a fita em toda a parede ali, ó. Como vocês estão vendo, ó, que bonitinho. Coloquei no teto, né? Agora ainda tem que tirar a televisão. Tô esperando meu marido chegar para me ajudar a tirar a televisão, né? Que ela é grande, pesada. E, opa!
Mas eu vou começar a preparar a tinta. Minha cachorra já tá lá. Deixa eu virar a cama pra vocês verem. Olha, já coloquei tudo aqui, né? Minha cachorra já tá investigando, né? Se tudo que tá aqui tá certo, né, cachorra? Né, Babi? E aí eu vou abrir aqui, ó. Peraí, deixa eu pôr aqui. Tem essa bandeja de plástico aqui que eu gosto de pôr tudo em cima. Nossa, já coloquei minha roupa de pintora, ó, gente. Deixa eu mostrar pra vocês minha roupa. Ó, minha roupa de pintora. Quem viu meu primeiro vídeo foi eu, fui eu pintando a garagem, né? E apanhei pra caramba pra pintar a garagem, mas ficou legal o resultado. Aqui vai ser bem mais fácil, porque é bem menor, né? Pretendo pintar de uma vez isso aqui. Já escureceu, ó, se vocês olharem lá fora. São 4h30 da tarde, já tá parecendo noite. Tá chovendo, tá um dia feio e eu tô com a minha roupinha aqui, ó, de pintora, né? Já que é pra sujar, suja a mesma roupa. Babi, não é pra pegar o pincel. Tá xeretando tudo. Aí agora eu preciso abrir a lata de tinta, né? E aqui, ó, eles têm esse ganchinho aqui, ó, que você pega quando você compra lá. Aqui, encaixa aqui e já abre, tá vendo? Esse é o tom da cor, ó, que eu vou passar na parede. Né? Quando você compra. Né, Babi? Tem nada pro seu bico aqui, Babi. Não tem nada pro seu focinho aqui, Babi. Uma mão é difícil, né, gente? Só vou mostrar pra vocês. Aqui é tinta. Aí a gente tem aqui, ó, pra mexer. Então, eu vou mexer bem a tinta. Babi, dá um tempo aí, vai pra lá. Vou misturar bem aqui a tinta, né? Vai ser difícil aqui, sabe? Com essa ajuda toda aqui. Aí eu vou colocar um pouquinho da tinta aqui nesse vidrinho aqui, nesse potinho. Que esse aqui já é pra, inclusive, pra pintar com pincel. É legal desse aqui, ó, que isso aqui é um ímã, né? Então, quando a gente tá usando o pincel, aí você pinta, depois você, né, você põe aqui, ó. E aí fica aqui, entendeu? Aqui tá vazio agora, né? Aí a tinta não... Você não mergulha ele na tinta, né? Quando você quer soltar o pincel, você põe aqui no ímã. Bem legal, né? Então, assim, eu vou misturar tudo isso aqui. E aí, eu vou colocar vocês pra me acompanhar aqui, ó. Começar a pintar. Vou pintar com o pincel. Babi, dá um tempo. Vou começar a pintar com o pincel todo o cantinho aqui. E depois, com o rolo, eu passo o resto. Até eu terminar esse cantinho aqui, o Nilton já chegou pra gente tirar a TV dali. Eu comprei esse pincel, que ele é bem pra isso, é bem pequenininho, sabe? É bem pra fazer as bordinhas, tá vendo? Ele é meio assim, na diagonal, porque aí você consegue, ó, fazer assim, sabe? E pintar bem no cantinho, tá? Vou virar vocês assim numa posição bem legalzinha, tá bom? Ó, eu já coloquei a tinta aqui. E vamos começar. A dica é molhar bem o pincel, né? Tirar o excesso. E assim, ó, gente. Mesmo tendo a fita, o ideal é você não passar desesperadamente, assim. Senão, fica ruim, tá? Então, você vem aqui com o pincel e tenta fazer a linha bem certinho, ó.
dia! Hoje já é outro dia, né? Ontem eu pintei a parede. Eu achei que ficou muito legal. Deixa eu virar aqui pra vocês darem uma olhada. Ó, olha como ficou bonita a lareira. Ainda não tirei os papéis, tá? Mas olha como ficou legal. Só que agora eu tô olhando essa parede da escada aqui, ó. E tô achando que ela vai ficar legal pintada. Então, tô decidindo se ainda vou pintar mais um pedaço. Deixa eu virar a câmera e vocês vão ver melhor a visão que eu tenho. Olha, a visão que eu tenho da sala ficou assim, tá vendo? Ó, a lareira. E essa parede da escada aqui, né? Eu acho que ela vai ficar legal se ela ficar pintada também, ó. Vai ficar esse canto pintado. A parede de cá, eu acho que já não faz tanta diferença, porque eu já tenho a cortina aqui, ó. Cortina e esse armário. E os cachorros pulando que nem doido aqui, né, ó. Gente, o sofá já foi embora, ó. Fiz uma doação, vieram buscar ontem o sofá. E amanhã chega o sofá novo, então eu tenho que acabar essa sala hoje, né, pra amanhã ficar pronta. E é isso. Essa daqui eu vou deixar aqui, que eu acho que não faz tanta diferença. Mas essa daqui, ó, eu vou pintar também, ó, essa parede da escada aqui, acho que vai ficar bem legal. Então, mãos à obra, né? É isso aí, ó. Pintamos a segunda parede. Olha como ficou legal. Deixa eu me afastar aqui pra vocês enxergarem. Ó lá. Ficou bem legal. Aí do lado de cá não pintei. Porque do lado de cá tem a janela, tem a cortina. Então, acho que não ia fazer tanta diferença. Ia dar muito trabalho, ia ter que tirar a cortina. Aí não fiz. E amanhã chega o sofá e é dia de arrumar a sala. Vou mostrar pra vocês como é que vai ficar. Bom, pessoal. E agora eu vou mostrar pra vocês como é que ficou o resultado final aqui da parede da minha sala. Eu já comecei a montar minha árvore de Natal, mas eu não vou mostrar pra vocês, porque isso vai ficar para um próximo vídeo, tá? Então eu vou mostrar um pouquinho da sala pra vocês. E ainda falta fazer a decoração, tá? É só a finalização aqui da sala. Então, olha, esse é o sofá. Ficou muito bom aqui, ó. Ele pegou toda essa extensão aqui da sala. Aqui tá o Cusquinho, que gosta de deitar no chão. E aqui tá a Babi, que gosta de um tapetinho. Gosta e precisa, né? Porque quando ela deita assim, sempre pinga um pouquinho de xixi. Então, no tapetinho, esses tapetinhos de banheiro é bom, porque eles são emborrachados por baixo. E aqui é a parede que nós pintamos. Olha como ficou bacana o resultado final. Né? E aqui no cantinho tá minha árvore de Natal. E nós pintamos, inclusive, ó, essa lateral aqui da parede, tá vendo? Descendo aqui pela escada, ó. Não repara no pano jogado na escada ali, que é a cobertinha do sofá, que eu preciso arrumar. Preciso arranjar um lugar pra pôr agora, né? Porque antes eu tinha o... Antes eu tinha um baú no sofá, né? E agora eu não tenho mais. A árvore eu comecei a montar, gente, mas eu tô fazendo um outro vídeo. E olha como ficou bacana. E esse foi o vídeo, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado da minha sala. E agora eu vou começar a fazer a decoração de Natal. E no próximo vídeo vocês vão ver a sala toda decorada pro Natal. Não se esqueçam de deixar um like, se inscrevam no meu canal e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!